Então bora lá, rapaziada, que hoje vamos fazer mais um desafio aqui no Mundo do Ben 10. E, mano, antes de tudo, acho que também é a primeira vez que você tá aqui no canal, né, Bruno, num minigame? Eu acho que sim, mano, e já tem uma sorveteria ali na frente. Olha o meu zóio como que fica. Nossa, fica até esbugalhado, cara. Antes de tudo, Bruno, seja bem-vindo aqui ao canal, né? E, bom, eu espero que no seu primeiro minigame você não vença, cara. Não. Eu queria dizer uma coisa, Crazy. O quê? Pode falar. Se eu não vencer isso aqui, eu vou mudar meu rostinho, mano. Mano, é sério? É, talvez. Tá, se eu perder, eu coloco um B nas minhas costas. Eu duvido que você faça isso. Mano, eu vou deixar por uma semana. Então a gente vai fazer mesmo esse desafio. Eu mudo aqui o meu rostinho. Nossa, beleza. Então, ô Bruno, como você tá aqui pela primeira vez, vai jogar aí o primeiro minigame. Você quer ser o primeiro a roletar, que eu roleto os seus e você escolhe? Tá bom, pode ser. Bom, é assim, ô Bruno, hoje a gente vai escolher o Omnitrix aleatório pra batalhar e eu deixo até você escolher o lado, ó. Se eu for do lado vermelho, vai ser os seus Omnitrix. E se eu vir do lado azul, é os seus. Então, tipo, você escolhe o lado. É, eu vou ficar no azul aqui. Ah, então demorou, então. Vou pegar aqui os do vermelho. Posso pegar o seu Omnitrix, mano? Pode. Ó, e eu vou dar dicas, pode ser? Tá. Ó, peguei aqui, ó. Um, dois e três. Cara, a dica vai ser aleatória, mas você pegou um excelente e dois ruim. Oxi, eu posso escolher um deles? É, um, dois ou três. Ah, tá. Tá bom. É, eu quero o número 2. Nossa, Bruno. Você pegou um excelente, mano. Oba! Cara, já! É muita sorte. Você, tipo, tinha dois Omnitrix muito fracos e você pegou o melhor, tá ligado? Ih, deu bom, então. Nossa, roleta aí, ó. Eu vou poder escolher um dos três que você roletar, Bruno. Tá, eu vou sortear aqui três pra você, então, Crazy. Eu espero que você tenha muito azar, tá bom? Cara, normalmente eu sempre tenho azar, mas dessa vez eu tô sentindo que eu vou ter muita sorte. Ai, cara, tomara que não. Ó, você quer as dicas? Aham. Um é péssimo, um é mais ou menos e o outro é excelente. Cara, eu vou no 3. 3? Aham. Então tá bom, cara. Eu guardo esses outros dois aonde? Ah, pode jogar no inventário mesmo. Então tá bom, tá aí, ó. Depois nós joga fora. Nossa. Ah, mano, esse aqui é o relógio do poder. Eu acho que ele é razoável, Bruno. Eu coloquei no horrível. É sério? E eu peguei o celestial. Ah, mano, é que o seu é muito melhor que o meu, mas eu vou de bala de canhão, cara. Ô, Chris, você quer que eu só te dê uma dica de qual você poderia ter pego? Qual? Você poderia ter pego o do Alien X, mano. Nossa, sério? Seríssimo. Ó, e eu vou te... Você vai de quê? Bala de canhão? Eu vou de bala de canhão. Cara, eu vou... Meu Deus, tem boas opções aqui, cara. Mas eu vou de... Chama ou quatro braças? Cara, todos são boas opções. Vai de chama, velho. Vou de chama, então. Nossa, olha que chama cabuloso. Eu não tinha visto esse. É, cara, você respeita o Celeste, tá bom? Nossa, então vai, Bruno. Um, dois, três, valendo. Mano, venha, eu vou tomar um tapa. Bala de canhão. Venha, venha. Ih, eu vou tomar um tapa. Nossa, Bruno. Ah, 1-0 pro pai. Caraca, você é muito sortudo, velho. Só colocar agora seu pontinho aqui. A não ser se você queira ficar sem ponto, né? Eu fico feliz. Quero meu ponto. Ah, seu pilantra. Beleza, então, mano. Agora, já que você ganhou, eu vou roletar o seu primeiro. Mas assim, Bruno, reza a lenda, né, mano? Que eu sempre começo perdendo e eu viro. Eu sou tipo o time da virada. Que bom que é só uma lenda, né? Vai virar a realidade de hoje, Bruno. Eu duvido que isso aconteça. Ó, peguei o seu primeiro, o seu segundo e o seu terceiro. Cara, você tem um ruim e dois razoável. Tá, calma. Eu vou perguntar pro meu parceiro Josézinho aqui qual que eu escolho. Quem é José? Josézinho? Qual que eu escolho aqui, Josézinho? Escolha o número 2. Eu quero 2. O José te deu a dica? Eu quero 2. Você pegou o melhor, mano. Ô, José. Você tá roubando, mano. Não pode passar a dica pra ele, não, cara. Se chama X-Ray. Beleza, José, deixa você, mano. Roleta os meus aí, cara. É a minha vez agora, na verdade é a sua, né? Eu vou sortear aqui 3. Ai, ai, não, não. Crazy. O que, mano? Você pegou 3 ótimos. Eu vou no 1 porque eu acho que a reação do 1 foi a pior, velho. Ai, meu Deus, tá bom, cara. É bom mesmo? É, cara. Nossa, o mundão giro. Mundo giro. O cara pegou o que eu peguei, cara. Argitrix, cara. Ah, ele é bom, cara. Só se for o Velocigato, toma, né? Ó, o Ultra T. O meu é o Velocigato. Aí já tá pegando fogo. Eu não sei nem qual alien que é bom. Já aqui, começou, mas... tudo errado, velho. Mano, ele tem uns aliens bons, velho. Eu vou de Piroplanta. Nossa, esse daí é o fogo fato, ele é bom. É, mais ou menos, mas vamos nessa? Vamos. Vai, Bruno, quando você falar já, então. Vai, 3, 2, 1 e tá valendo. Nossa, será que o fogo fato ganha do Ultra T? Eu acho que não, né, velho? Eu acho que não. Nossa, nossa. Ou ganha! Ou ganha! Ganha mesmo, ganha muito, ganha muito. Ganha muito. Vem, eu não tô dando. Nossa.
Nossa, a minha vida recupera instantaneamente. Nossa. Eu tô mudando, a minha vida recupera. Eu falei que esse Omnitrix era bom, mano. Eu falei. Oh, mas você quer que eu fale coisa ruim ou boa? Ah, você não leva a minha também. Isso significa empate ou não significa nada? Vamos, significa trocar de alien. Isso sim, mano. Você tem outra chance. Tá bom, então. Vamos trocar de alien aqui. Eu agora vou de mina de ouro. Nossa, eu tô, mano, de aquático. É, eu posso trocar? Eu não quero de mina de ouro, pode, não. Pode trocar. Fica à vontade. Eu vou de velocigato. Velocigato? Nossa, pior que ele é muito bonito, né, velho? Só porque eu sou um gatinho? Ah, mano, você não, mano. Seu ET, cara. Vamos nessa então, Chris? Então vai, ó, tá valendo. Será que esse aqui vai dar dano? Ó, quero testar esse poder cara, aqui. Só antes de você vir pra cima de mim, só cava uns bloquinhos pra baixo. Dá umas quebradinhas pra baixo. Eu não quero cair no void, não, velho. Olha aqui, não, ó. A velocidade desse bicho, mano, quebrando. Não, isso é porque é a mordida, né? É haste 3 milhões esse bicho aí, mano. Vai, bora. Nossa, vai, valendo. 3, 2, 1, tá valendo. Esse toma. Bate mais rápido. Será que dá dano? Meu Deus, já fui, bora. Tchau. Mano, o aquático é muito forte aqui, velho. Mas você é muito rápido, que isso? Dormi bem. Boa noite. Boa noite. 1-1, né? É, 1-1. Brunão, o time da virada tá vindo, hein? Olha, e os dois foi o mesmo Omnitrix, cara. Nossa, é verdade, cara. Você viu, mano? Mas assim, agora eu vou pegar um Omnitrix bem melhor, Bruno. Pode girar aí. Ai, tá bom. Eu tenho que sortear primeiro, né? Isso. Primeiro, tá bom. O segundo, legal. E o terceiro, eu nem sei que é esse aqui, mas tá bom. Cara, manda a dica, por favor, mano. Olha, o primeiro foi esse, o segundo foi esse, o terceiro foi esse. Olha, é o seguinte. O primeiro, você quer por ordem ou só fala... Mano, é que por ordem você vai me facilitar se tiver um bom, né? Vai ficar muito fácil, você tem razão. Cara, ó, um é horrível e dois são medianos. Cara, eu vou querer o três. Tá, você pegou um que eu não faço ideia. Eu falei que é mediano, mas eu não sei. Eu quero saber, então, ó. O seu pegou um, dois e três. Mano, você pegou dois medianos e um ruim, mano. Já vi que vai ser problema pra mim. Bom, eu quero o número 2. Beleza. Não, dois não. Falei muito dois. Eu quero um agora. Você quer um? Cara, você pegou o pior, velho. Ah, não. Eu acho que você pegou o pior, mano. Eu deveria ter ficado no 2. Oh, esse daqui é o relógio do herói, cara. Negatrix, mano. Que é isso aqui? Meu Deus, cara de fogo. É do bem negativo. Opa, mão extra. Esse aqui é legal. Cara, eu vou com esse daqui, ó. Cara nuclear. Toma, porque ele é o atômico. Que? Sério? Aham. Olha aqui, ó. Nossa, então ele é bom. É o do bem 23. Você não conhece ele, não? Ih, cara. Eu não tava preparado pra isso, mas eu vou de Homem-Lobo. O Lobisbane, ele é muito forte, cara. Vamos aí? Calma, será que esse alien aqui... Quer dizer, esse Omnitrix não tem nada surpreendente? Vai que eu tô deixando alguma coisa de lado. Mano, o negativo do bem negativo, não. Que eu saiba, não. Tem, viu? Tem. É um gigante! Nossa, mas eu tô de atômico da PVP, hein? Então vamos ver? Você tá levando dano? Tô bastante. Porque eu não. Sério? Por enquanto, calma. Não. Não sei nem onde você tá, na verdade. Tô aqui, eu tava voando. Ai, o problema do gigante é que ele só tem poderzinho. Ele não tem como bater de outro jeito. Não tem como dar tapa, mano. E o pior é que eu arranco a vida do cavalo. Eu sou atômico. Eu posso arrancar a vida como se fosse do cavalo primeiro. Nossa, é que é muito difícil acertar você aí em cima, mano. Nossa. Eu tô paradinho aqui tentando te acertar também, mas eu acho que difícil. Não tô conseguindo te acertar. Beleza, você tava errando bastante. Mano, será que o atômico tira muito dano do cavalo? Não. Não? Ah, isso é melhor, isso é muito triste, velho. Porque você tira muito dano. Até agora eu não perdi vida de nada, na verdade. Sério? Aham. Uhum. Nossa, o gigante é muito roubado, velho. Ih, você falou que eu peguei o Omnitrix pior? Eu acho que alguém estava enganado, tá bom? Ah, mano, erros acontecem, imprevisto acontece, Brunão. Mas eu confio que eu vou começar a acertar do nada, velho. É o poder da mágica do acerto. Cara, eu acho que eu vou demorar pra te derrotar. Eu acho que não, mano. Acho que não, porque eu tô com, mano, 5 corações. Ai, 3. Quê? 3 corações? Você é forte, Bruno. Ah, é o gigante. Caraca, eu não consigo mesmo te acertar daí. Nossa. É o gigante. Nossa, velho. É, o gigante, ele é roubado, né, mano? Tamo junto. Negatrix vencedor. Segundo ponto pro pai. Ai, ai, ai. Bruno, é o que eu falei. O time da virada vai vir, Bruno. É o time da virada, mano. É o que eu tô esperando acontecer, mas até agora é nada, né? Ah, demorou. Vou até roletar o seu aqui. Não vem bisurotar não, hein? É roubo. Não, vai pra ver, hein, cara. Eu tô aqui de boa. Ó, primeiro, segundo e terceiro. Ah, mano, eu acho que é um bom e dois ruins. Tá. Eu, pelos poderes dos meus olhos esbugalhados, quero o terceiro. Ufa, eu acho que é o ruim. Ih! Tá, ó, você pegou...
Tá. Uhum. Uhum. Tá, você pegou, na minha opinião sincera. Não pode falar. Talvez dois bons e um ruim. Cara, eu vou no 3, porque eu quase não escolhi o 3. Beleza, então eu espero que seja ruim, porque eu não faço ideia. Deixa eu ver. Nossa, eu acho que ele é meio termo, o Antitrix. Cara, esse aqui é o Zumbitrix? Pô, o Zumbitrix é mó da hora. Ah, eu não gosto dele não, mas ó, já tô aqui com o meu. Ele só não é dos mais fortes, mas ele é legal, cara. Não, ele é, o designer dele é bom, só que eu não acho ele forte. Tá bom, eu acho que eu vou de... Tem Fantasmático? Tem, né? Nossa, eu não sei, espero que não. Fantasarro. É, mas eu só tenho uma Hotbar de vida. Então demorou, vai, ó. 1, 2, 3, valeu. O problema é se assustar, velho. Tá de pé de mim. Você não vai vir me assustar não, mano. Você tá com medinho, cara? Nada, você acha que eu tenho medo do fantasma? Você ficou invisível, né? Eu estou invisível, não estou intangível. Nossa. Tá, crazy. Agora é o problema. Não. Crazy. Não. Sai daqui, mano. Vai se assustar pra lá. Crazy. Fica longe de mim. Crazy. Vai ter uma hora, vai. Será que você deixa de ser invisível? Apareci. Toma minha porrada. Toma. Comi de novo. Nossa. Ih, agora eu fiquei intangível sem querer. Cara, cadê você agora? Agora sem querer eu fiquei intangível. Calma aí que eu já apareço. Opa. Opa. Cara, Fantasmático. Ah, não, mano. Nossa, isso tira muita vida, cara. Agora eu não enxergo nada. Tô enxergando. Mano, você mudou muito rápido. Fiquei com dois corações. Caraca, velho. Meu Deus, eu fiquei com dois corações. Oh. Meu amigo. Ah, não, mano, eu não enxergo de novo. Oh, mas você leva dano com isso aqui? Eu levo. Isso tira, tipo, uns 5 corações. E você tá com quantos corações agora? Uma hotbar. Ah, meu é porque Deus. Eu tô dando dica pro meu inimigo, cara. Porque eu tô com 2,5 corações. Ah, mas o tape é meu amigo, né? Porque eu regenero. Eu acertei de novo? Ih, acertou. Significa que você tá com pouca vida? Não sei. Significa que você tá com pouca vida, Crazy? Não sei, cara. Significa que... Ah, ele me Eu sabia que ia tirar pra qualquer lado, uma hora vai dar certo. Crazy. Nossa, mano. Toma mais um sustinho aí, cara. Eu tomei aqui um com 2 corações. Caraca, mano. Que sorte! Nossa! Foi muita sorte, Bruno! Que isso, cara? Não, essa daqui foi da hora. Você gostou, cara? Eu gostei. Essa foi massa. Eu não gostei não, cara. Ah, claro que você não gostou, né? Um ponto foi meu. Olha tudo meu aí, Bruninho. Vou sortear 3 aqui, então. Interessante. Bate do seu lado, Crazy! Nossa, tava pegando a cenoura aqui, cara. Vaza, pilantra. Deixa nem eu pegar a cenourinha. Ó, sortei aqui os seus 3, mano. Honestamente, você pegou 2 ruins e 1 mediano. Eu acho que o mediano é 1, hein? E aí, qual que você vai querer? Um. Tá, realmente, o mediano pra mim é 1. Ufa, posso roletar o seu? Pode. Ó, beleza, você pegou 1, 2... Ah, tá de sacanagem. Você pegou 3 muito bom, Bruno. 3 muito bom mesmo. Eu quero o número 3. Ah, tá bom, ó. Vou até te mostrar na ordem qual você poderia pegar. Eu tô aqui. Então eu peguei esse aqui. É, o definitivo. Legal, gostei. Pô, só que o que você pegou também é bom, mano. Deixa eu ver. Ah, mano, eu não acho tão bom não, velho. É, e se você pegar um Alien X aí? Então, você tem que se transformar, tem que te detectar. E se for Alien X é lucro, mas e se vir um ruim? Cara, vamos fazer o seguinte. Eu vou querer ir de... Não, Mega Olhos? Não. Nossa. Mega Olhos não. Vou de 4 braços, porque eu ainda... Não, na verdade eu fui com ele. Eu não lembro agora. Cara, eu acho que você não jogou de 4 braços, mas eu vou vir de Alien X. Ih, detecta aí, mano. Não tá querendo detectar? Ai, vai, chaminha. Nossa, tô lascado, cara. Tô ferrado. Tá bom. Pronto. Vai, ó. 1, 2, 3, valendo. Acho que eu sei como... Acho que eu sei como vencer esse bicho aí. Mas eu acho que não tem como vencer não, menino Bruno. Acho que é bem difícil de eu vencer, mano. Eu acho que você pode voar pra tentar fugir de mim e não, tal. Não vai dar certo, não. Toma. O quê? Nossa, porque eu já tô com um coração e meio, na real. Então aceita. Aceita que dói menos, porque o pai aqui, ó, toma. Tá invencível, nossa, certo? Nossa, cara. Ah, mano, foi justo. Não tem como um chama vencer o 4 braços, né? E com isso, mais um pontinho pro pai. Você já percebeu? Você faz o ponto em pato, você faz o ponto em pato? Percebi, eu não tô gostando disso não, cara. Eu vou empatar agora de novo. Vai mesmo. Vai lá, sorteia. Ó, vamos lá. 1, 2 e 3. Cara, você pegou um bom e um mais ou menos e um ruim. Eu quero o número 2. Beleza, eu acho que você pegou mais ou menos. Tá, espero que seja bom. Vai, eu vou sortear aqui os 3 pra você então agora. Cara, honestamente, meu Deus, olha, eu vou te dar uma dica. Veio um ruim, um repetido e um bom. Cara, eu vou querer o 3. Eu acho que o 3 é o bom. Foi o ruim?
Ah, deixa eu ver. Ah, o repetido, velho. Eu peguei o recalibrado do 23. Ih, só tem dois aliens. É, então. Aí você se deu mal que agora... Olha quem eu mirei, Bruno. Ih, eu vou com esse aqui, então. Ó quem eu mirei. Eu vi você de Alien X. E olha o dentinho desse Alien X, mano. Por que tem um dentinho? Isso aqui não é um Alien X. Nossa, mano. Parece... Você já tá batendo? Só porque eu ia falar que ele parece o coelhinho da Páscoa. Não é maldoso. Sabe por que eu comecei a bater logo? Por quê? Porque eu não tinha chance, cara. É o Alien X. É verdade, é verdade. Mas como eu falei, Bruno, eu empatei e a virada vai vir agora. Ô, meu Deus, cara. Você não cansa, cara. Perde aí logo. Não, não, não vou perder nada, não. Ó, rapaziada, que, se vocês acham que eu vou ganhar esse vídeo aqui, mano, vocês deixam o like. Se vocês acham que o Bruninho vai ganhar, vocês comentam, Bruno. Pode ser, Bruno? É, já vai ter um monte de comentário aí. Eu conhecendo foda. Para de comentar aí, Bruno, galera. Por favor. Chega de comentar. Me deixa muito like, deixa muito like. Ó, vamos lá, Bruno. Ô, Chris, não para de comentar meu nome no seu vídeo. Meu Deus. Meu Deus. É sério, mano? Olha os seus comentários aí, você vai ver, só tem Bruno aí. Deixa eu ver. Nossa, é verdade, só tem Bruno, mano. Não, não, Bruno, roleta os meus. É, tamo junto. O roleto meu aí, Bruno, que agora eu vou virar, mano, só de raiva, velho. Tem muito comentário, Bruno. Eu vou sortear três aqui pra você, então, mano. Vamos nessa e tá. Olha, você pegou um interessante, assim podemos dizer, outro bom e outro ruim. Cara, eu quero um. Eu acho que esse um deve ser devera sincero. Então tá bom, você vai ficar com um. Tá bom, posso pegar o seu? Aham. Ó, um, dois e três. Nossa senhora, você pegou, mano. Ó, eu não vou falar em ordem, mas dois... Mano, é difícil. É um muito um bom e um ruim, cara. Ai, tomara que tudo... Mano, eu só não posso pegar o ruim. Eu quero o número... ai, meu Deus, meu coração. Eu quero dois. Nossa, pegou o pior, cara. Ah! Vem aqui ver, vem aqui ver, vem aqui ver. Eu vou chorar. Olha aí. Ai, eu vou chorar, mano. Não. Não, cara. O pior de todos. Eu peguei o do reboot, moleque. Mano, só que o do reboot é difícil. Qual eu vou escolher? Já sei, eu vou de diamante. Ah, cara, ai, mano, qual você vai? Eu acho que eu vou de friagem, mas... friagem. Eu poderia ir desse fantasmático aqui, cara. Seria bem roubado, né? Ih, também eu vou com ele, sim, eu quero ganhar. Você pilantra, tô lá. Eu quero ganhar. Tá valendo, tá valendo. Eu lembrei que... agora que eu vou ter que tirar minha boquinha, eu não quero tirar minha boquinha, não. Mano, que pilantra, cara, calma. É verdade, né, mano? Agora eu vou ter que sair de perto de mim. Beleza. Nossa, pior que isso daí é muito forte, velho. Olha, o fantasma chegando na sua direção, Craig. Tá vindo mesmo? Assusta! Nossa, errou assustar. Mentira! Errou assustar. Mas esse aqui eu não erro. Deixa eu ver. Será que eu desapareci, Craig? Eu não tô te vendo. Eu acertei, hein? Toma. Calma. Mano, você errou outro, hein? Errei nada, eu vi você levando dano. Errou outro, hein? Eu vi você levando dano. Você não viu nada, não. Ui, opa, quase. Opa, desviei. Passou trincando esse. Então venha. Não, vem nada. Toma. E toma. Ai, ai. Toma. Ah, toma. Ah, aqui é fantasmático, já. Quanto de vida você ficou, Bruno? A vida inteira mesmo. Nossa, o fantasmático é muito roubado, cara. Olha só mais um pontinho pro pai. Agora é 4-3. Ô, Chris, você não cansa de ficar empatando comigo, não, cara? Eu vou virar, mano. Confia, ó. E se eu ganhar a próxima? Não, você não vai. Ó, vou até roletar os seus primeiros. Vai vir só o Omnitrix ruim, meu menino Bruno. E, mano, só o Omnitrix bom, cara. Opa! Assim que eu gosto. Eu quero o número 3. Ufa, você pegou o menos bom deles. Tipo, meu, mano, mas é muito bom, cara. Pode até vir aqui ver antes de roletar os meus. Eu já tô sorteando aqui os seus, já. Então fala aí. Olha, você pegou deixa eu ver aqui. Você pegou um sincero... Não, três ótimos. Os três são muito bons, cara. Então eu vou no 3 também, cara. Tá bom. Olha ali o seu, mano. Você é 3 bom, cara. Nossa, qual eram os outros dois? Cara, um era o Super Minetrix, só que vermelho, e o outro era o modelo X. Nossa. Aí, Bruno, pega o seu Minetrix aí. Cara, eu já sei com qual eu vou. Eu não faço ideia do qual que eu vou aqui, mano. Eu vou fazer a mesma coisa que você, eu vou de Fantavasco. Ai, pilantrinha. Tá bom, pega ele aí. Vai, ó. Com quem você vai? Que alien que é esse aqui? Uma enxurrada? Eu nem conheço esse alien aqui, eu só vim por curiosidade. Calma aí. Não, tô esperando. Tipo a selvagem, esse aqui toy. Ih, eu sinceramente não sei, cara. Eu vou de bala de canhão. Os seus aliens é tunado, então eles é muito forte. Vou de bala de canhão, mano. Nossa, vai, Bruno. Um, dois, três, valendo. Calma aí, eu não tô invisível ainda, mano. Tá bom. Tá fugindo? Por que você tá fugindo? Beleza. Eu não sei qual é a sua estratégia. Uai, não tem estratégia? Mano, é que eu não tô mais nem te vendo. Não? Não. E aí, Bruno?
Tá se escondendo? Sim. Por que você tá se escondendo? Porque eu não tenho motivo de sair daqui. Você tá com medo? Eu quero ganhar, eu já falei. E aí, acertou? Não. Nossa, sério? Uh-huh. Caraca, Bruno. Você é pilantrinha, hein? Por quê? Porque é. Velho. Toque, toque, Bruno. Você é sai fora. Fantasmático. Meu Deus, por que não tá? Vira a bola. Não pode não. Nossa, e agora? Mas não arranquei muita vida, pelo menos? Tudo, quase, cara. Fiquei com o coração. Sério? Nossa, que agora já tá recuperando um pouquinho. Nossa, mano. Pega uma maçãzinha, pega. Vai. Eu errei. Nossa, eu errei, acertou, eu errei. Você acertou. Eu acertei? Só que eu virei bola na hora, aí eu consegui fugir dos efeitos. Nossa, mano, que pilantra. Calma aí. Uma hora você vai ter que se transformar em bola. Olha, o seu pior pesadelo tá vindo, hein? O fantasmático é horrível de lutar contra. O seu pior pesadelo tá vindo. Não tá? Mano, o pior é que você é muito mais rápido que eu, velho. Realmente. E, Crazy? O quê? Eu tenho uma bela de uma estratégia. Qual estratégia? Ih, não é uma boa estratégia, não. Calma. Mano, pior é que eu não consigo nem te alcançar, cara. Você é muito mais rápido que eu, velho. Como eu vou subir aí? Você é boa. Pilantra! Toma. Cara, ai. Pior que ele dá muito dano. Vai. Ai. Não! Ai. Por quê? Eu não gosto. Corre. Mano, bala de cão é muito pilantra, velho. Você é muito rápido. Corre. Beleza. Eu tô tentando alcançar você, mano. E eu tô tentando achar um bom local aqui pra mim poder fazer uma trap com você. Você quer me fazer uma trap? Então você está fazendo o começo. Jeito de eu vencer? Mano, pior que... Cadê você? Eu acho que eu tô te vendo, hein, Bruno. Ou não. Não sei. Tá muito quietinho. Eu tô dentro de um negócio de construção aqui. Beleza. Ui. Nossa. Mas... Oh, você também dá dano. Caraca, Bruno. Toma. Ah! Esse formato bola horrível. Não! Beleza. Não! Tava pelo formato bola de novo. Vem, Bruno. Meu Deus, cara. Calma. É impossível. Eu tô lutando contra o vento. Essa mano, é difícil, mano. É a pior parte. Então, beleza. Então, Bruno, calma. E aí? Olha o seu pesadelo vindo aí. Agora você vai conseguir ver seu pesadelo. Isso se eu ver você, né? Porque você é muito rápido, cara. Cadê? Eu tô voando. E eu tô dentro de uma lojinha aqui. Da lojinha do Vomax. É a loja do Vomax isso aqui? Aham. Uhum. Então você sabe onde eu tô? Eu sei. Eu acho. Mano, eu acho que eu não sei. Eu tô aqui mesmo onde você veio. Cadê você? Volta aqui onde você tava. Aqui? No banheiro. Ai, ô seu pilantra. Ué, muito dano. Cadê você? Eu tô aqui onde você veio. Oxi. Oxi. Venha. Será que eu consigo vir assim? Não. Caraca, mano. Não, essa foi tensa, hein, véi? Nossa, cara, essa foi muito difícil, cara. Eu não acredito, mano. Bruno, ponto decisivo. Meu Deus, agora quem ganhar, ganhou, mano. Quem ganhar, ganhou, hein? Roleta os meus aí primeiro. Tá, vou sortear aqui os três, então. Tá, você pegou um interessante. Uhum, tá. Olha, seguinte, você pegou um muito bom. Outros dois eu não gosto tanto. Ó, Chris, já posicionei certinho aqui na ordem que veio, mano. Um é bom e dois bem ruizinho, mano, na minha opinião. Cara, eu vou no um porque eu acho que você falou em ordem. Será? Eu não sei. Eu não sei também. Mas vai lá, rolete o meu. Demorou. Roletei. Nossa. Cara, é um ruim, um bom e um bom. Ai, tomara que seja o bom. Eu quero o número 2. É o bom. Ufa! É um bom, mano. Deixa eu ver o meu. Ah, ele de novo, cara. Ah, Nemetrix, mano. Tá, eu acho que tem como eu ir, hein? Eu acho que tem cara, como eu ganhar, mano. Eu não sei nem com qual alien que eu vou aqui, mano. Cara, eu acho que eu já até sei com qual alien eu vou, pra ser bem sincero. Você já sabe? Eu tô testando aqui, mas eu acho que eu sei qual vai ser sim, mano. Ai, eu vou de 4 braços, mano. Você vai de 4 braços? Então tá, é, o que eu vou continuar com o que eu tava mesmo, que no caso é o primeiro. Esse aqui, ó. E aí, quando você falar... Ai, o seu é tunado e o meu é lento, Bruno. Acho que não vai dar bom pra mim. Não. A hora que você quiser. Vai, 1, 2, 3, valendo. Deixa eu ver se pelo menos eu consigo te paralisar. Você tá levando dano? Tô. Tá. Aham. Uhum. Muito ou pouco? Mano, razoável. O meu medo é você chegar perto de mim, porque eu tenho certeza que esse seu alien deve ser muito forte. Mano, eu acho que não é, pra ser bem sincero. Vou fazer o porque teste. Eu tô tomando muito dano. Eu toma. Quero ai, quero não, não vai ser. Ai, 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 eu vou vencer. Quanto de vida você ficou, mano? Eu nem lembro, Mike. Eu já tirei porque eu quis comemorar aqui, mano. Ah, Bruno, sério.
Eu vou ter que ficar com um B, mano, nas minhas costas, velho. Toma. Que medo que eu fiquei de tirar minha carinha. Nossa, ô Bruno, você percebeu? No seu canal eu ganhei e no meu canal você ganhou. Ih, é verdade. Calma, Crazy. Em vez de você fazer o B nas costas, eu tive um desafio melhor aqui que vem na cabeça agora. O quê? Você tem que colocar os meus olhos e minha boquinha por uma semana. Na minha skin? É, um olho preto e um olho vermelho. Um olho preto e um olho vermelho? Pode ser. Com esse olhão. Gostou? Assim. Então é isso, Crazy. Esse é o seu desafio. Demorou, desafio aceito. Tamo junto, Bruno. Tamo junto.